Olha só, gente, no caminho aqui, ó, olha o tamanho da gameleira do caninano ali, ó. Não sei se tá dando pra ver aí, ó, tá indo embora, já foi embora, ó. Tava na beira do caminho, bem tranquila. Essas daí, elas são acostumadas a ficar na beira do caminho aqui, ó. Foi embora, bichinho. Ô, burro, velho, ele tá me dando coice aqui por causa das butucas. Vambora, vambora. Vamos subir o morro. Estamos quase chegando no sítio, gente. Quase chegando no sítio aí, ó. Já tá na parte da tarde. Vamos ver que hora que é agora. Vamos ver aqui. Agora são 4:07. O burro do vizinho aí, ó. 4:07. Chegando no pé da serra aqui, gente. Para subir o morro. Subindo o morro aqui, virando a serra aí, a gente está no sítio. Mais uma meia hora agora. Uns 20 minutos para subir. Uns 10 minutinhos, não vai 10 minutinhos para descer. Uns 25 minutos para subir, uns 5 minutos para descer lá pro sítio. O nosso sítio fica atrás desses morros aí, ó. Chegando a parte da tardezinha, como eu falei para vocês, a gente veio devagarzinho, passamos no migué, tomamos um café lá no migué. E aí continuamos o caminho. Como vocês viram aí, ó, fizemos algumas imagens no caminho. Procuramos fazer ainda umas imagens no caminho para vocês, curtir um pouco da natureza, né? Mas estamos chegando já. Chegando lá, a gente vai estar finalizando o vídeo, beleza? Agora a gente vai subir a serra, vamos estar atento com os animais também, vamos parar a gravação aqui e continuamos depois que a gente chegar lá, beleza? E gente, chegamos no sítio, graças a Deus, olha só, que vista maravilhosa, que paisagem linda, oh maravilha, saí na terça-feira e voltando hoje na sexta-feira, gente, primeiro dia que eu fiquei tanto tempo longe do sítio durante todo esse tempo, pessoal, mas tudo isso graças ao menino que veio pra cá pra atender pra gente. E a gente pôde sair e resolver algumas coisinhas lá na vila. Se não fosse isso, eu não conseguiria estar deixando o sítio tanto tempo, né? Sozinho. Tanto por causa das nossas criações, né? Não ficar sozinho. Por causa do predador não atacar também. Ah, falando nossas criações, gente. Aconteceu um fato meio ruim nessa saída da gente. No dia que a gente já saiu. O menino que veio atender aqui pra gente nos relatou no mesmo dia um acontecimento
que, olha, não é dos bons, não é dos melhores. E eu chegando aqui no sítio, eu lembrei. Foi no dia que eu saí, já na terça-feira, mas como faz bastante tempo, eu não estava recordando disso tudo. Mas a gente vai estar atualizando para vocês, chegando lá embaixo ou no próximo vídeo. Provavelmente no próximo vídeo, gente, porque é algo muito triste e eu não quero falar nesse vídeo de hoje, beleza? Aconteceu uma coisa ruim nessa nossa saída. Não foi porque a gente saiu, né? E não foi culpa do menino também. É um fato que aconteceu que vai, a gente vai estar atualizando para vocês. Bom, chegando lá embaixo, a gente vai continuar o vídeo, beleza?
Bom, pessoal, finalizando o vídeo por aqui. Vamos finalizar o vídeo por aqui, gente. Vem, Azoi. Azoi tá de barda, gente, ó. Não quer vir por causa do choque ali. Vou levar ela lá para outra porteira lá para poder passar ela. Gente, estamos então no final da tarde, como vocês viram aí. Chegamos no sítio, descarregamos animais, demos um banho nele, demos um milhinho para eles ali. E agora eu vou levar as oito e soltar lá para o outro lado da cerca. E a Estrela e o Segredo vão ficar pro lado de cá, por enquanto. Hoje, até amanhã. Para eles dar uma pastadinha nessa grama aqui, aproveitar um pouco da graminha, né? E a gente está finalizando por aqui, gente. Amanhã a gente volta com algumas atualizações para vocês sobre o sítio, como que está durante todo esse tempo que a gente saiu, 2, 3 dias, né? E vamos atualizar como que está aqui no sítio. Tem algumas coisas para a gente conversar aí, gente. E a gente vai estar apresentando também o menino que está trabalhando com a gente, que veio para nos apoiar, que veio nos ajudar aqui, nos dar um apoio, nos dar uma força, né? Veio para somar com a gente, né? E o vídeo de hoje é isso aí, gente. Vamos ficando por aqui, beleza? Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Deus abençoe cada um de vocês que fazem parte aqui do nosso canal. Estou bastante cansado, ainda sem almoço, né? Por isso que a gente está um pouco falando aqui já desanimado. Que a caminhada aqui é longa. Vocês viram que o vídeo foi bem comprido aí, bem longo, esse vídeo de hoje. Isso que a gente fez só um trecho de uma altura para cima, né? Mas a gente mostrou uma boa parte aí, veio fazendo esse conteúdo para vocês aí, bem diferenciado. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram do vídeo aí, deixa aquele like. Compartilhe o vídeo com os amigos. Se inscreva no canal se você não é inscrito, se inscreva. Ative o sininho das notificações aí para receber as notificações no YouTube, muito importante. E é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado. Finalizando aqui então, final da tarde, mostrando para vocês o finalzinho da tarde aqui no sítio. E a gente volta também com vídeos e atualizações no meu canal Sítio vs Cidade com Gilson Cordeiro, beleza? Peço desculpa a vocês que esse vídeo ficou bem longo e não é do nosso costume fazer vídeos longos aqui no nosso canal Vida na Roça. Porque vídeos longos é lá no canal Sítio vs Cidade. Porém, a gente está com vários vídeos, muito conteúdo para postar lá da nossa ida lá na vila. Então, vai demorar um pouco para a gente postar todos. E a gente fez o trajeto, fez a gente vindo tudo aqui no canal Vida na Roça, Família Cordeiro. Beleza, gente? Valeu, valeu. Um abraço a todos e até o próximo vídeo. Valeu.